caso que vou contar aqui para vocês hoje não é apenas particularmente trágico, mas também mostra o que a esperança e o desespero podem fazer com duas pessoas. A protagonista é Hallie Tennant, uma professora australiana de 29 anos que sofreu um terrível acidente e teve queimaduras graves em seu rosto e ficou praticamente irreconhecível. Então, ela fez um pedido comovente ao marido, só que ela não esperava pela forma como ele reagiria. Hallie Tennant é uma guerreira como nenhuma outra. Ela já suportou mais dor do que muitas pessoas. Em 2020, a recém-casada Hallie estava vivendo o melhor momento de sua vida, até que ela recebeu a notícia devastadora de que havia sofrido um aborto espontâneo. Foi um baque muito difícil para ela, que desejava muito ser mãe. Para esquecer as coisas e se distrair, Hallie decidiu ir para a natureza com uma amiga para acampar. Lá, Hallie queria deixar as notícias e a dor para trás o máximo possível, mas então o desastre seguiu seu curso. Na primeira noite, Hallie ficou sozinha ao redor da fogueira por um momento, enquanto sua amiga Kenzie entrou brevemente na tenda. De repente, Kenzie ouviu barulhos altos e gritos do lado de fora, e ela imediatamente saiu da tenda. Para seu horror, ela viu Hallie caída de cara na fogueira, sem esboçar qualquer esforço para sair de lá. Kenzie não hesitou um segundo. Entrando em ação rapidamente, ela puxou a amiga do fogo, possivelmente salvando sua vida, e derramou água gelada sobre seu rosto, extremamente queimado, para esfriá-lo. Hallie estava inconsciente, mas felizmente ainda estava viva. Kenzie a colocou no carro e a levou para seu marido Matthew. Juntos, eles levaram Hallie para a sala de emergência. Uma vez lá, os médicos determinaram que as queimaduras eram muito graves e tiveram que colocá-la em coma. Ela acordou meses depois, mas a mulher que ela viu no espelho não era a mesma que antes. Hallie não esperava que seu marido ficasse com ela e cuidasse dela. É por isso que ela o incentivou a seguir em frente com sua vida. Se isso for demais para você, você tem minha permissão para me deixar, disse Hallie a That's Life. Mas qual a resposta de Matthew? Bem, diferentemente do que ela esperava, ele se recusou a deixá-la. De jeito nenhum, eu te amo, Matthew insistiu. Hallie passou 2 meses e meio no hospital e passou por 6 cirurgias, incluindo a remoção de pele danificada e enxertos de pele no rosto, pescoço, pálpebras e boca. A educadora pouco se lembra de como acabou no fogo, mas lembra-se de cochilar ao lado da fogueira em sua cadeira de camping. Após sua série de operações e tempo no hospital, ela fez um bom progresso, mas o processo de cura não foi isento de problemas. Tive alta do hospital por 1 semana e meia e tive que ser readmitida porque minhas pálpebras não se tocavam, disse ela. Uma vez que isso foi consertado, os cirurgiões olharam para mim novamente quando estávamos nos preparando para a alta e disseram que precisariam me operar novamente. Agora seria minha boca, pois ela havia se contraído tanto que não conseguia abrir o suficiente para comer algo, como um garfo ou colher. De acordo com Hallie, o mais difícil foi perder sua identidade. Não sou uma pessoa vaidosa, mas seu rosto e suas características são importantes na forma como você se reconhece. Não saber mais quem você é uma coisa difícil de aceitar. Sobre a reação dos outros sobre sua aparência, ela comentou: o único comentário que recebi pessoalmente fora do hospital foi de um homem passando e que me disse: "Você parece um zumbi."
e continuou andando, mas ela se recusa a deixar qualquer negatividade derrubá-la e pretende voltar ao trabalho como professora de jardim de infância. Ellie é grata pelo apoio que recebeu de simpatizantes online, sua família e seu marido Matthew, e certamente está tentando encontrar todos os pontos positivos na situação incrivelmente difícil em que se encontra. Meu maior apoiador foi minha rocha, meu marido Matthew, seguido por meus melhores amigos, pais e minha própria torcida pessoal no Facebook, disse ela. Apesar de tudo que passou e o longo caminho de luta que tem pela frente, essa australiana teve muita sorte em ter pessoas que amam tanto ao seu lado, como o Matthew, que não saiu do lado dela em nenhum momento. Juntos, eles estão felizes por ela ainda estar viva. Penso no meu acidente como um alerta, uma segunda chance de fazer melhor, de ser melhor e de cuidar melhor de mim. Se a vida me ensinou alguma coisa este ano, é sempre procurar o lado positivo, por menor que seja. E você, conseguiria agradecer pela vida após uma provação como esta? Você tem alguma rocha e apoiador ou apoiadora em sua vida? Conte-nos através dos comentários e se por acaso você for novo ou nova por aqui, aproveite e já se inscreva no canal. Assim você terá fácil acesso às nossas histórias e atualizações. Obrigado e até a próxima! Se você gosta do conteúdo deste canal, clique aqui nos vídeos recomendados. Não se esqueça de clicar em gostei. Cada like e comentário é importante e faz toda a diferença, além de contribuir muito com o nosso trabalho. Inscreva-se aqui no canal e ative o sininho de notificações para ter fácil acesso a todo o nosso conteúdo. Até a próxima!